Bom dia, meus amigos, beleza? Meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus, Ilha do Governador. Fica localizada na Estrada do Galeão, número 1198, Rio de Janeiro. Vocês estão vendo aí, ó, o vídeo de hoje é de um Fox Trend, baita de um veículo. O Trend está reclamando que esse carro aqui, pessoal, está com barulho na suspensão, lado direito, né? E um barulho típico de amortecedor. Aí eu dei uma volta com o veículo e percebi que o barulho não vem ali da parte superior do amortecedor, que é coxim, né? Não vem dali. Eu percebi que o barulho vem aqui de baixo. Aí levantei o veículo e examinei, pessoal. A bieleta não tem folga nenhuma. O pivô também, que é conhecido como pino bola, não tem folga, não tem coifa rasgada. Está reclamando do lado direito, mas eu examinei os dois lados, o cliente pode se enganar, né? E eu examinei aqui também, ó. O pivô também não tem folga, a bieleta também não tem folga. Aí persisti e vi que não é problema de amortecedor, pessoal. O bendito barulho está aqui, ó, nessa bendita borracha do estabilizador. Só que a folga dela, pessoal, não é pra cima. Olha para o que é. Eu vou botar minha mão aqui, ó, na bieleta, ó. E ó, o que tá acontecendo? Eu vou forçar pra frente e pra trás, ó. Ó, pessoal, a folga, ó. Pra cima não faz, ó, nada. Mas, ó, pra frente e pra trás, ó. Então esse é que é o barulho. E ele pensando que era amortecedor. Olha lá. Aí, pessoal, ó. A borracha se mexe até dentro da abraçadeira, ó. Então aqui é só trocar as duas borrachas do estabilizador. Geralmente quando a borracha do estabilizador tá ruim, se troca também a bieleta. Mas dá pra ver que a bieleta não é uma bieleta velha, né? E não tem folga, não tem coifa rasgada. Então eu não vejo necessidade de trocar a bieleta. É trocar só as duas borrachas, porque no kit já vem as duas. Trocar as duas borrachas do estabilizador e vai parar todo o barulho do veículo. Beleza, pessoal? Quem gostou aí, eu peço que dê um joinha, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal e que Papai do Céu derrame bênção no coração de cada um de vocês. Fui!